O Superior Tribunal de Justiça aceitou o recurso para manter preso em regime fechado um homem que deve mais de R$ 3.400 de pensão alimentícia à filha. O pai firmou acordo para pagamento de 60% do salário mínimo à filha em dezembro de 2008. Desde então, ele teria deixado com frequência de cumprir o combinado. Em 2013, a ex-mulher entrou com execução de alimentos. O pai se comprometeu em pagar a dívida em 15 parcelas, mas não cumpriu. Em 2014, o homem teve a prisão decretada e foi preso no ano seguinte. Ele alegou que interrompeu o pagamento da pensão porque a guarda da criança passou da mãe para a irmã dele. Por isso, recorreu ao Tribunal de Justiça de Mato Grosso do Sul, que manteve o pagamento da dívida, mas alterou o regime prisional. O Ministério Público entrou com recurso especial no STJ contra a decisão do Tribunal Estadual alegando que o regime fechado estimula o devedor a pagar o que deve. Ao analisar o pedido, o relator, ministro Vilas Boscoeva, determinou a prisão ressaltando que não há motivo para se afastar a regra de que a prisão civil seja cumprida em regime fechado exceto em situações como a idade avançada ou a existência de problemas de saúde.